Alô, minha princesa, liga aí. Que tu acha de o cara na verdade mais um fonetic pepe no ali na lei que eu vou ligar para na verdade na escala com quatro e sali na mãe. Mas princesa que peiti lhe mais na verdade na cat 12 anos a tua mão un na tua coisa cara lhe na cat 3 pelo que mãe na verdade na cat muito sali com peita cat 12 ah escala me pede casoli na mãe. Peiti que estou me ligando aí, que vai peiti ligando aí nem fru, cá 12, já vamos bater mal o carro, mas aqui eu tomo cabo tu leva nisso, vai o velho já cabo 12, leva nela, mamãe já leva, leva aí já chegou, vi que já se suou, fita no petista, já só, mas está bem hoje vamos querer naí, está na via, vai sentir a fita como o avô de naba, quando vai dele. This guy look up in point, I mean, I know you mad. We are the way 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 we are the bele lhe e vai que eu tô com fala e vai cair aí vai tô com fala e diga maga ma princesa vai vir tira vai vir de milhão bele vai chamar ele mão na massa juju já hoje ele vai vir de milhão vai vir de camo mazao na cinco cada de boa na loja vai precisar de que na short pena mo calha vale vai sair ele vai ter que ir ganhar para ganhar lá nit a mim nit time tô para ganhar nit work. Ah, tu vas ton coup ma police. Ma dame, qui ne nous venait à jouer, Lina. Laisse-moi, j'ai le gâteau, t'en y a quoi, le bon. Hello? Hello? Eh, monsieur, on est contre la case à plus de problèmes, mais. Eh! Yo!